essa é uma agenda de oportunidade, não é uma agenda conflituosa, mas compreendo de que a gente tem que estar muito mobilizado para que o Brasil possa entender essa agenda. E eu chamo a atenção aqui de todos nós, agentes políticos, sociedade civil, agentes governamentais, todos precisam estar mobilizados. Nós precisamos garantir que a bioeconomia seja uma agenda, não do estado do Pará apenas. A bioeconomia tem que ser uma nova agenda nacional. Tem que ser prioridade da agenda nacional. Tem que ser prioridade do Ministério do Desenvolvimento. Tem que ser prioridade do Ministério da Fazenda. Tem que ser prioridade do Congresso Nacional. Porque aí sim, como uma agenda de Estado brasileiro, nós conseguiremos avançar na dimensão que isso possa acontecer. Nós temos que nos mobilizar. O Brasil vai presidir o G20 no próximo ano. O Brasil vai liderar as maiores economias do planeta. Nós temos que trabalhar para que quando o G20 se reunir no Rio de Janeiro, nós possamos garantir que bioeconomia esteja entre as plataformas centrais da economia do planeta. Isso tem que ser uma causa a ser buscada por todos nós. Nós temos que colocar esta agenda na agenda global. Nós temos que colocar essa agenda na agenda mundial, para que nós possamos, com isso, assegurar com que os bancos possam fomentar pesquisa, possam fomentar conhecimento, para que os governos estejam comprometidos em estimular esta vocação, estimular com que as pessoas efetivamente estejam envolvidas com esta causa.